Deus. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Podeis assentar, meus irmãos. É uma alegria podermos estar na casa do Senhor. Amém? Estou vendo alguns irmãos dos quais eu senti falta durante esses dias. Algumas pessoas importantes para nós e que, glória a Deus, estamos conseguindo nos reunir novamente em família. E isso é muito bom. Eu quero dar as boas-vindas para todos os nossos visitantes e dizer que vocês são muito bem-vindos à casa do Senhor. Eu tenho aqui alguns nomes, mas depois eu vou estar fazendo contato. Espero que você se sinta bem na casa do Senhor, que você se sinta à vontade para louvar e engrandecer o nome de Jesus. Amém? É esse o real motivo de estarmos aqui, é esse o real motivo de estarmos na presença do Senhor. Nós viemos aqui para adorar o nome do Senhor. Aliás, eu vim aqui só para adorar o nome do Senhor. Só para adorar o nome do Senhor. Talvez você possa ainda cantar um corinho comigo que diz assim: só para te adorar e fazer teu nome grande, grande, e te dar o louvor que é devido, estamos nós aqui. Cante de novo com a alma. Só pra te adorar, tu és digno, Senhor, fazer teu nome grande, grande, e te dar o louvor que é devido, estamos nós aqui. Aleluia! Você veio aqui para adorar a Deus, adore a Ele. Ele é digno de ser louvado e adorado por todos. E a Bíblia diz que toda língua confessará, todo joelho se dobrará. Nós estamos na presença do grande Deus, do Criador dos céus e da terra. E é bom estar na presença dEle. Aleluia. Se você puder e quiser, abre a sua Bíblia. Abra a sua Bíblia comigo na segunda Epístola do apóstolo Paulo a Timóteo, segunda carta de Paulo a Timóteo, no capítulo 1, segunda carta de Paulo a Timóteo, no capítulo 1, nós vamos ler apenas 3 versículos, ou melhor, nós vamos ler alguns versículos. A partir do versículo 6, nós vamos ler alguns versículos e depois eu vou me focar em apenas um versículo, mas a partir do versículo 6 diz assim, se você achou pode dizer amém. Por este motivo te lembro que despertes o dom de Deus que existe em ti pela imposição das minhas mãos. Porque Deus não nos deu espírito de temor, mas de fortaleza e de amor e de moderação. Portanto, não te envergonhes do testemunho de nosso Senhor, nem de mim, que sou prisioneiro seu. Antes, participa das aflições do Evangelho, segundo o poder de Deus, que nos salvou e chamou com uma santa vocação, não segundo as nossas obras, mas segundo o seu próprio propósito e graça que nos foi dada em Cristo Jesus antes dos tempos dos séculos e que é manifesta agora pela aparição do nosso Salvador Jesus Cristo, o qual aboliu a morte e trouxe à cruz, à luz, a vida e a incorrupção pelo Evangelho,
para o que fui constituído pregador e apóstolo e doutor dos gentios, por cuja causa padeço também isto, mas não me envergonho, porque eu sei em quem tenho crido e estou certo de que é poderoso para guardar o meu depósito até aquele dia. Glória a Deus, podeis assentar. Eu quero nesse domingo, como eu faço às quartas-feiras, desafiar você. Eu quero fazer você pensar. Eu quero trazer algumas perguntas que podem te fazer pensar. Que tipo de crente você é? E eu não vou fazer isso de maneira nenhuma, de nenhuma forma que o insulte. Não se sinta insultado, mas sim desafiado. Que tipo de crente você é? Qual é a sua crença? Quem é o seu Deus? Essa palavra de 2 Timóteo me chamou bastante atenção essa semana enquanto eu lia. E eu gostaria de falar um pouquinho de crença nessa manhã. Nós podemos ter alguns tipos de crença dentro da igreja ou fora dela, mas eu gostaria de falar em tipos de crença. Todos ou quase todos nós cremos em alguma coisa. Todos nós temos afinidade com algum tipo de Senhor, mesmo que você não declare isso. E eu sei que muitas pessoas estão assistindo agora, e eu quero chamar também a sua atenção, porque algumas pessoas se dizem ateus, e existem os ateus, outros se dizem sem fé nenhuma, ou creem numa força superior, ou em algo, a natureza como um todo, evolucionismo e assim por diante. Mas crença é definida no dicionário português, da língua portuguesa, como fé religiosa, como confiança em alguém ou algo, até como uma opinião ou uma forte opinião. No dicionário do Novo Testamento, crer significa professar uma fé, seguir ou ser discípulo de Jesus. Ser discípulo ou crer, como Jesus disse, que quem crer e for batizado será salvo, a crença para a salvação, não é apenas acreditar, porque a Bíblia fala que até os demônios acreditam e tremem sob ou ante o nome de Jesus. Mas o que somos nós? Como nós nos comportamos? Israel sempre foi influenciado por deuses de outras nações. E hoje a igreja vive talvez o mesmo problema. Hoje eu gostaria de falar sobre três tipos de crença: a crença artificial, a crença superficial e a crença real. E eu oro a Deus para que todos vocês que estão aqui, todos os que estão me assistindo, se encaixem no perfil da crença real, porque é a única crença que pode nos levar para o céu. A crença artificial é uma crença que ela é perigosa, e nós vivemos tempos de crenças artificiais. A crença artificial, ela crê em alguma coisa artificial. O que é uma coisa artificial? Vem da palavra artífice, é algo criado. Deus, usando o apóstolo Paulo, no livro ou na carta aos Romanos, no capítulo 1, ele chama a atenção dos romanos e diz assim: olha, mudaram a glória de Deus. A criatura, ao invés de adorar ou dar glória ao Criador, passou a glorificar outra criatura e coisas
feitas, artifício, pelas mãos de homens. Essa é uma crença perigosa, porque quando nós temos uma crença artificial, nós também acreditamos em coisas artificiais feitas por mãos de homens. O Salmo de número 115, se você quiser abrir aí comigo, e eu gosto que você abra a Bíblia, eu acho que é bom que você pesquise, que você acompanhe junto. No Salmo de número 115, o salmista fala da glória de Deus e fala da vã ou da vaidade dos ídolos. O salmista chama atenção no versículo 4 e diz: os ídolos deles são de prata e ouro, obra das mãos dos homens. Têm boca, mas não falam, têm olhos, mas não veem, têm ouvidos, mas não ouvem, nariz têm, mas não cheiram. O problema do artifício, o problema da arte, da idolatria a coisas, é que esses ídolos não podem te ajudar. Esses ídolos não podem fazer nada por você. E alguém vai dizer: pastor, mas eu fiz uma promessa para tal santo, para tal santa, e alcancei essa promessa. Eu não consigo te explicar se a tua fé moveu Deus ou se a tua fé moveu alguma outra força satânica que fez o bem que você queria ou o mal que você queria. Porque o problema do artifício, o problema da idolatria, é que as pessoas não pedem só o bem, elas pedem também o mal. E aí, você se torna um escravo da idolatria. Porque hoje você adora alguma coisa que te fez um bem hoje, mas amanhã você vai estar adorando a outra coisa e a outra coisa. E Deus diz na sua palavra que a glória é dele e a sua glória ele não divide com ninguém. E o problema da adoração ou da crença artificial é que você pode crer em qualquer coisa que você quiser. E você pode adorar a qualquer coisa que você quiser hoje. Mas eu já disse aqui, Paulo escrevendo aos Filipenses, ele disse que nós precisamos ter, ele disse: de sorte que haja em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus, que sendo Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus, antes humilhou-se a si mesmo e se fez homem, e achado na forma de homem, se humilhou até a morte e morte de cruz. E aí ele diz assim: pelo que também Deus o deu um nome que é sobre todo nome, para que ao nome de Jesus todo joelho se dobre e toda língua confesse que Jesus é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Aleluia! Esse é o único Deus digno de ser glorificado. Esse é o único Deus digno de ser adorado. Esse é o único Deus digno de ser crido. Portanto, a fé artificial não funciona. A fé artificial não nos leva a lugar nenhum. Mas existe também uma crença superficial. E essa é perigosa, porque ela engana mais ainda. Parece que é, mas não é. Parece que tem, mas não tem. Parece que faz, mas não faz. A fé ou a crença artificial ou superficial é uma crença de um conhecimento superficial. Conhece-se muito pouco. E eu tenho batido numa tecla que Deus usa o profeta Oséias no capítulo 4 e no versículo 6 e diz assim: o meu povo tem sido destruído porque lhe falta o conhecimento. E Deus diz ainda mais, diz: vós rejeitastes o conhecimento. Vocês não quiseram me conhecer, e porque vós rejeitastes o conhecimento, eu também vos rejeitarei. Esse é o perigo da crença superficial. Esse é o perigo de ser um crente
superficial. O perigo do crente superficial é que ele conhece pouco, sabe pouco, portanto, vive pouco, demonstra pouco e representa pouco o que é ser crente. E, infelizmente, nós estamos tendo muitos desses exemplos. Você é crente? Ela é crente? Aquele ali é crente? Se ele é crente, meu amigo, eu sou santo. Nós temos pessoas com uma facilidade enorme de atrair outras para a igreja, mas com um testemunho tão pobre e tão ruim, que tem também o poder de expelir muita gente da igreja. E quando eu falo igreja, eu não falo uma instituição aqui não, eu estou falando o corpo de Cristo. Se aquele ali é crente, e se ser crente é assim, eu prefiro não ser. Por quê? Porque a crença é superficial. Dá glória a Deus na igreja, mas lá no trabalho xinga e amaldiçoa todo mundo. Dá glória a Deus na igreja, mas em casa é um demônio. Lembra daquela historinha que eu já contei 60 vezes na igreja, eu conto de novo? O filhinho que vem com a família para a igreja, e lá na igreja ela fala assim, o pai dele está lá no púlpito pregando, e a mãe, e ele fala para a mãe assim: mãe, a gente podia morar aqui na igreja. E a mãe pergunta: por quê, filho? Porque aqui o pai é um santo, mas lá em casa ele é o diabo em pessoa. Quantas vezes e quantas pessoas não são assim? Santos na igreja, mas em casa, ou no trabalho, ou na rua se transformam. Não representam o que é ser igreja. Deixa eu dizer uma coisa para vocês, eu tenho falado já há alguns meses. É tempo de decisão. É tempo de saber quem você é, em quem você crê e qual é a sua crença. Porque o Senhor Jesus nos chamou para ser sal e luz. O Senhor Jesus nos chamou para ser diferente, sim, e fazer a diferença também. Não só sermos mais um grupo de pessoas diferentes, mas um grupo que faz a diferença. O crente superficial, ele não teme a Deus como deveria temer, não conhece a Deus, e a sua vida cristã é superficial, porque ele não teme ao Senhor, nem por respeito e nem por medo. A crença é muito fraca. Números capítulo 3, eu não vou ler, depois você confere. A Bíblia fala de dois sacerdotes, dois filhos do sumo sacerdote, Arão. Um deles se chamava Nadabe e o outro se chamava Abiú. Eles perderam o temor de Deus. Eles criam porque o pai cria. Eles acreditavam porque o pai acreditava. Tudo que Deus havia feito não tinha tocado neles, e assim tem muita gente. Deus pode abrir mar, fazer o que for, curar, fazer, nem nada toca essa pessoa. Aliás, Jesus um dia chama a atenção de Cafarnaum, porque ele disse assim: olha, Jesus fazia poucos milagres em Cafarnaum, diz a palavra, e ele diz que era porque eles não criam nele. E ele diz assim: olha, Sodoma e Gomorra, se tivesse visto o que vocês viram, não teriam o julgamento que vocês vão ter. Porque ele diz assim: no juízo final, haverá menos rigor para Sodoma e Gomorra do que para Cafarnaum. Assim são muitos crentes, que julgam, que apontam o dedo para o mundo, mas que não dão testemunho para o mundo. E aí eu vejo Jesus falando: olha, cuidado, porque no juízo final vai ter mais rigor para você do que para eles. Porque você teve conhecimento, eles não tiveram. Você viu, eles não viram. Nadab e Abiú eram sacerdotes da casa de Deus. E eles não temeram a Deus. A Bíblia diz que eles ofereceram fogo estranho. Era função deles oferecer fogo ao Senhor, oferecer sacrifício ao Senhor. Mas por algum motivo eles entraram impuros na presença de Deus. E por isso eles foram consumidos e morreram na hora. Eu não vou entrar nos detalhes teológicos dessa história. Alguns teólogos dizem que eles estavam bêbados. Tem-se uma conclusão sobre isso.
Mas onde um crente verdadeiro entra bêbado na presença de Deus? Ah, pastor, por que o senhor está falando disso? Por quê? Não sei, Deus sabe. Pastor, mas é só um negocinho. É só uma coisinha só. Alguém lá está vendo o seu testemunho. E eu não estou falando de bebida, não. Eu estou falando de tudo que arranha, que mancha o seu testemunho como crente. Paulo fala, não vos embriagueis com vinho. E esse vinho pode ser qualquer pecado. Mas sede cheios do Espírito Santo. Depois nós vamos ver, em 1 Samuel, no capítulo 2, nos versículos 12 em diante, a conduta dos filhos de Eli, Hofni e Finéias. Dois sacerdotes na casa do Senhor. Por que eu estou usando sacerdote, irmão? Porque Jesus disse que a quem mais é dado, mais é cobrado. Alguém pode olhar e falar assim, aquele ali é tão ignorante, tão quadrado, tão isso, mas o que Deus exige de uns não exige de outros. Isso não nos dá direito de pecar. Hofni e Finéias, filhos de Eli, levavam a vida como queriam. Alguém chegou em Eli e falou assim, Eli, eles estão levando mulheres para dentro do templo. Eles estão adulterando. Eles estão comendo o que não deveriam. Eles são avarentos e eles querem muito dinheiro, querem muita coisa. Eles estão pegando uma parte da igreja que não era para eles pegarem. Deus havia definido, assim como é definido hoje. Eu não estou aqui para pregar contra ninguém, mas o salário do pastor é o salário do pastor. Pastor não tem que relar em dízimo, em oferta de ninguém. Deus define o que é seu. O resto, o que passa disso, é furto, é ganância, e Deus cobra caro. Mas por que eu estou falando de sacerdotes? Para te dar o exemplo. A Bíblia é linda, porque você pode dizer, ah, Deus ele tem um gostinho especial para sacerdote, e para os outros Deus cobra, mas não. Jesus já disse, a quem mais é dado, mais será cobrado. Essa fé superficial, infelizmente, atinge a todos. Você pode ser um sacerdote, você pode ser um pastor, você pode ser um obreiro, e a sua crença ser superficial. A sua crença ser limitada. Por isso que é Deus quem conhece o nosso coração. Mas lá em Atos 5, a Bíblia vai falar de um casal, de Ananias e Safira, que também não temeram a Deus. O problema da crença superficial é que você perde o temor de Deus. E eu quero que você pense hoje. Você teme a Deus de verdade? Você realmente crê que existe um Deus que criou todas as coisas e tem o controle de todas as coisas? E você teme a esse Deus? Porque se nós temermos a Deus, é o primeiro passo. A Bíblia diz que o temor do Senhor é o princípio de toda sabedoria. Sabe por que está essa bagunça? Porque não se teme nem a Deus e nem as coisas sagradas. Tiramos a Bíblia dos nossos cultos, tiramos a Bíblia das nossas escolas, dos nossos departamentos estatais, tiramos a Bíblia e o ensino da palavra de Deus, de tudo, só é permitido na cadeia, porque depois que está tudo bagunçado, aí pode tentar consertar com a Bíblia. Mas nós precisamos voltar à palavra de Deus. Todos esses homens, esses nomes que eu citei aqui, morreram por falta de temor a Deus. Morreram porque a sua crença era superficial. O mínimo que pode acontecer com você por uma crença superficial, uma crença que não funciona, um cristianismo fraco que não funciona, é você não viver a plenitude do Espírito Santo na sua vida. São crentes sem alegria de salvação.
São crentes sempre achando que falta alguma coisa. Jesus não completou a sua vida, apesar de que Ele é aquilo que nós precisamos para completar a nossa vida. São crentes que sempre precisam de um amuleto, de uma muleta, de uma profecia, de uma revelação, de uma bengala espiritual, porque senão não conseguem seguir adiante. Eu vou dizer para você o que eu digo todo culto. Aqui está a plenitude. Aqui está a profecia, a palavra de Deus é o nosso guia, o nosso alicerce, é o que nós precisamos para viver uma vida em plenitude com o Espírito de Deus. Erramos com a nossa crença superficial, erramos porque não representamos bem o que é ser um crente, não representamos bem o que é ser filho de Deus. Adoramos a Deus na alegria, adoramos a Deus aqui no momento de louvor, mas quando a luta vem, quando os tempos difíceis vêm, soltamos muitos ais, soltamos muitas reclamações, soltamos muitas palavras que talvez ferem o coração de Deus. Muitas vezes, não fazemos o que deveríamos fazer e nem somos como deveríamos ser, porque a nossa fé é superficial. João capítulo 6 vai nos mostrar uns tipos de crentes ou de gente que seguia Jesus. Ali fala de gente que ia porque Jesus multiplicava pães. Onde Jesus estava pregando sempre tinha comida, ninguém passava fome. Fala de gente que ia para ver os milagres que Jesus fazia. Fala de gente que ia lá porque tinha curiosidade ou porque precisava de algum milagre. Mas quando Jesus apertou um pouquinho mais o discurso, lá por volta do capítulo 50 em diante, Jesus aperta o discurso. E lá no versículo 66 vai dizer que muitos dos seus discípulos já não o seguiam mais, porque as palavras de Jesus eram muito duras. Aí Jesus olha para os discípulos dele, para o círculo de amigos dele, e pergunta assim: e vocês, também vão voltar atrás? Aí Pedro recebe uma força do Espírito Santo, uma revelação de Deus, e diz assim: de maneira nenhuma, Jesus, porque só tu tens palavras de vida eterna. É só em Jesus que nós temos a palavra de vida eterna. Sabe o que isso significa? Que nós não somos daqui, nós somos peregrinos aqui, estamos passando por aqui, vivemos como se fôssemos viver eternamente nessa terra, mas deixa eu te dar uma notícia: Jesus está voltando, Ele vai voltar e buscar a sua igreja. E Ele pode voltar para você hoje ainda, para mim hoje ainda. E você, o que tens feito? Está preparado para encontrar o Senhor teu Deus? Aleluia. Muitos voltaram para trás. Queriam as bênçãos, mas não queriam o compromisso. Não queriam o relacionamento, a intimidade, não queriam a companhia diária e em todos os instantes com Jesus. Sabe por quê? Porque andar com Jesus não é só alegria. Andar com Jesus às vezes tem uns puxão de orelha. E às vezes nós queremos o Jesus que afaga as nossas costas, que fala que está tudo bem, mas nós queremos aqui, nós como cristãos, queremos um Jesus que é o Jesus verdadeiro, o Jesus que nos corrige, porque Ele diz que o Pai corrige o Filho que ama, um Jesus que nos chama a atenção, porque Paulo vai dizer que, Hebreus vai dizer que a correção por um momento pode parecer dura demais, dolorida demais, mas depois traz um gozo para a alma. É esse Jesus que nós queremos, um Jesus que pela sua palavra vai nos moldando, nos fazendo como o oleiro trabalha com o vaso. Ele vai nos moldando do jeito que Ele quer, para a honra e para a glória dEle. Mas vamos à crença real. Ainda aqui em João 6, como eu disse,
Pedro diz: só tu tens as palavras de vida eterna. Paulo vai dizer a Timóteo: Timóteo, guarda o bom depósito que de mim recebestes. Timóteo, tu, porém, tens visto em mim uma boa conduta, uma boa palavra, uma boa maneira de viver, uma boa maneira de demonstrar o cristianismo. Você seja igual, guarda isso, Timóteo. Timóteo, os tempos vão ser tristes, difíceis, mas você precisa ser diferente, Timóteo. Os discípulos de Jesus se entristeceram quando ele morreu. Até alguns pensaram em desistir. Mas Jesus olha o coração. Esse desistir não foi porque eles não criam em Jesus. É porque eles tinham perdido o melhor amigo deles. Mas Jesus vem de volta. Jesus aparece para dois no caminho de Emaús. Jesus aparece para o grupo apostólico que estava reunido dentro de uma sala fechada. Ele se apresenta, só faltava Tomé. Mas no outro domingo Jesus chega para Tomé também. E diz: Tomé, sou eu, toca aqui, Tomé. Jesus fica com eles durante 40 dias. E nesse tempo Jesus disse: esperai em Jerusalém, até que do alto sejais revestidos do poder de Deus. E eles permaneceram. Era muito ardor, muito um fogo que queimava no coração deles, e oraram 2 dias, 3 dias, 4 dias, 5 dias, 10 dias, e no 10º dia o Espírito Santo desce e toma toda a casa em que estavam reunidos, quase 120, cheios do Espírito Santo. Alegria, prega o Evangelho, milhares de pessoas são salvas, glória a Deus, igreja cheia, no bom sentido, não é? Porque não tinha um templo. A igreja estava cheia, as casas lotadas. A Bíblia diz que todos os dias Deus dava à igreja, ou acrescentava à igreja, aqueles que deviam de ser salvos. A igreja foi crescendo. Eu imagino o pastor Pedro, o Tiago, o João, todos eles lá reunidos. Olha, Deus tem nos dado graça, força, vamos continuar. Mas chega Atos 6. Estevão é preso. E aí Estevão dá a palavra e começa então a corroer o coração daqueles homens maus. Eles apedrejam a Estevão. Nos capítulos 7 e 8, ainda apedrejamento de Estevão, no capítulo 8 vem a perseguição da igreja. A Bíblia diz que a igreja se espalhou por todos os lados, mas era plano de Deus. Esses homens não desistiram porque veio a perseguição. Onde eu quero chegar? Crença real não desiste em meio à dificuldade. Paulo disse a Timóteo que todos aqueles que quiserem viver uma vida pia, ou quiserem viver piamente, uma vida justa, como aquele varão do Salmo 1, esse padecerá perseguições. É a palavra de Deus. Jesus diz que no mundo tereis aflições, mas tem de bom ânimo. Jesus disse: olha, eu fui perseguido, você também será. O fato é que nós temos um problema com esse negócio de perseguição, de doença, de tristeza, de perda. Onde está a nossa crença? A nossa crença precisa ser real. Eu vou terminar só pontuando para você a igreja de Filadélfia, lá no capítulo 3 de Apocalipse. Jesus se apresenta para a igreja de Filadélfia. E ele, depois de se apresentar, ele começa a falar com a igreja de Filadélfia. Ele diz assim: eu sei as tuas obras. Eu sei a tua força, eu conheço a tua força. E sei que mesmo tendo pouca força, guardaste a minha palavra e não negaste o meu nome. Essa é uma crença real. E por isso, ele disse, eu pus nas tuas mãos uma chave de Davi.
Eu tenho nas mãos a chave de Davi. E eu abro portas e ninguém fecha. E fecho e ninguém abre. E ele fala com a igreja de Filadélfia. Fortalece aquela igreja. Porque aquela igreja havia guardado as palavras do Senhor Jesus. E não negado o nome dele. Se você quiser ser crente realmente, ser um crente real em Jesus, você precisa guardar as palavras de Jesus. Você precisa guardar essas palavras. Você não pode negar o nome de Jesus. Eu vou profetizar aqui para você o que a Bíblia profetiza. Virá um tempo em que nós seremos forçados a negar esse nome. Não negue o nome de Jesus. Jamais! Aleluia. Aleluia. Paulo falando aqui nesse texto que nós lemos. Ele diz: eu sei em quem tenho crido. Eu sei em quem tenho crido. E ele diz: e eu estou certo de que eu, em quem eu tenho crido, aquele em quem eu tenho crido, é poderoso para guardar o meu depósito até aquele dia, o dia final, o grande dia. Você e eu precisamos crer de verdade em Jesus. Crer de verdade em Jesus. Não há nome como o nome de Jesus. Não há nome como o nome de Jesus. O nome de Jesus é poderoso. Não há nome como o nome de Jesus. Nós já cantamos aqui o doce nome de Jesus. Mas se você puder, cante comigo. O nome de Jesus é poderoso. O nome de Jesus é sobre todo nome. Se você ainda não entregou a sua vida para esse Deus chamado Jesus Cristo Salvador, hoje é dia de você aceitá-lo. Esteja você aqui ou esteja você onde estiver, esse vídeo, essa palavra alcança a sua vida. Você pode entregar a sua vida a Jesus, dizer: Jesus, eu quero ter uma crença real em ti, eu quero ser um crente fiel, um crente verdadeiro, quero entregar a minha vida por completo. Você pode pedir a Ele hoje perdão pelos seus pecados. Você pode dizer mais ou menos assim: Senhor, eu creio em Ti, eu sei que sou um pecador, preciso de salvação, e há um único Salvador, Jesus Cristo. Eu quero entregar a minha vida a Ti. Escreva o meu nome no livro da vida, perdoa e apaga os meus pecados, e receba-me em Tua presença. Essa oração eu faço em nome de Jesus. Se você crê assim, se você entende que é desta forma, e se você fizer essa oração, creia que você está salvo. Procure uma das nossas igrejas, Assembleias de Deus. Se não houver, ou se você tiver outra preferência, procure uma igreja sólida que pregue esta palavra com responsabilidade. Porque onde você estiver e você for discipulado nessa palavra, a sua vida nunca mais será a mesma. Você será de uma vez por todas transformado. E o seu nome estará escrito no livro da vida. Você será uma nova criatura. Tudo se fará novo para você. Que Deus te abençoe. Que Deus abençoe a igreja do Senhor. E que o Senhor possa nos guardar nesses dias maus. O amor de Deus, a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, a comunhão e as consolações do Espírito Santo, seja sobre todo o povo de Deus, hoje e sempre. Todos digam amém.